Scroiser aqui, e no vídeo de hoje a gente vai falar da quarta e última temporada de 3%, que estreou nessa sexta-feira, dia 14, na Netflix, e é uma série original brasileira. Eu falo dela aqui no canal desde a primeira temporada, e por isso, no vídeo de hoje, além de eu falar, da quarta temporada, eu também vou fazer um geralzão da obra. Mas antes, ó, não esquece de já se inscrever no canal e clicar no sininho para receber notificação para quando tiver um vídeo novo. E, gente, interajam com o canal, já deixa o seu gostei aí, e também. Comentem muito porque quanto mais vocês comentam, mais o YouTube entende que você gosta do conteúdo aqui e sempre recomenda os vídeos para vocês. Nessa quarta temporada a gente acompanha a continuação do plano da concha de terminar de fato com o mar Alto. Essa quarta temporada foi a menor temporada de todas que trouxe apenas sete episódios, mas ao mesmo tempo, mesmo que a gente tinha alguns episódios ali com 36 minutos, a média ainda ficava nos 50 minutos. Mas a gente também teve episódio como o episódio final que teve uma hora e minutos. E uma das coisas que eu mais gosto dessa série é o ritmo dela, porque a gente vai acompanhando a história e sempre está acontecendo alguma coisa. Não é só pelo acúmulo de coisas que acontecem desde a primeira temporada, eu acho que o ritmo da série sempre foi algo que realmente aconteceu, mas nessa quarta temporada tá mais especial ainda. E eu gostei principalmente que algumas características dos personagens retornaram ou eles tinham um misto de personalidades que foram trabalhadas ao longo da série. A Michelle, por exemplo. A gente vê que ela tem tanto trejeitos desde a época que ela era ali da causa e como ela foi treinada para passar no processo, até mesmo no momento que ela foi treinada ali no Mar Alto, como que ela deveria se portar, e isso compôs aí a personalidade dessa Michelle que a gente tem, então eu gostei como eles retomaram essas características e até mesmo ali na Glória, né? Porque a Glória ela sempre foi uma fã do Maralto, ela queria passar no processo e meio que isso se perdurou aqui nessa quarta temporada, que deixou. Temporada ainda mais caótica, e isso reforça mais ainda o ponto mais forte que eu achei dessa quarta temporada, porque não é que eu não me interessei pela história, mas ela estava se caminhando para algo óbvio que eles conseguiriam o objetivo deles inicial. Mas eu gostei muito como eles fizeram os confrontos entre os personagens, principalmente os confrontos entre famílias. Então a gente tinha ali o confronto entre a Marcela e o Marco, assim como entre a Michélica e é o irmão dela. E eu nem sou uma pessoa que que gosta muito de drama, mas realmente assim, por exemplo, a cena da Marcela com o Marco, para mim foi excepcional esse confronto deles e eu gostei muito, principalmente que eles trouxeram momentos antes da história, eles já tinham introduzido toda essa questão do casal fundador, mas aqui nessa quarta temporada fica ainda mais forte, inclusive sobre o passado desses personagens tanto o passado da Joana quanto do Tiago e quando a gente tem a percepção ali do final, a gente consegue ver o peso do o quanto eles mudaram desde ali da primeira temporada, como realmente foram mudanças que fizeram diferença para esses personagens e para personalidades que a gente acompanha deles agora nessa quarta temporada. O Marco cresceu muito desde a primeira temporada. Na realidade, ele é um dos personagens que eu mais gostava aí de acompanhar na série. E gosto muito da vilania do André, porque em 3% a gente já teve tantos vilões que passaram pela série e que foram mudando um pouco de direcionamento. Mas ele é aquele vilão que ele não consegue mudar, independente do que aconteça. E ele foi um vilão necessário para essa quarta temporada. Mas se teve uma coisa que eu gostei muito foi a coragem que eles tiveram em dar direcionamento para alguns personagens aí na série. Agora, se tem uma coisa que me incomoda na série desde o início é um pouco da parte estética dela. Eu gostei muito da terceira temporada porque eles gravaram até nas dunas, se eu não me engano. Apesar de algumas pessoas falarem que a terceira temporada foi uma das mais fracas, eu particularmente gostei. Mas ao mesmo tempo eu entendo porque ela é uma temporada de Passagem para isso que acontece nessa quarta temporada, mas eu não consigo gostar dos efeitos especiais. Eu realmente acho que eles deixam um baixíssimo orçamento. Dá pra ver que é muito o protótipo inicial de um efeito especial, não é bem feito. E também algumas questões me parecem muito plastificado, Dá pra ver que é cenográfico, então eu não curto tanto assim. Apesar de ter alguns momentos muito legais de fotografia, como o momento ali do fogo, também tem um momento que a gente tem uma transição de presente e passado com a Marcela que a gente vê um trejeito dela ali na mão e aí leva ela fazendo esse mesmo trejeito na mão só que no passado eu gostei muito eu gosto muito desses toques técnicos que as séries os filmes acabam trazendo também tem uma cena ali da glória que ela tá tocando o um instrumento em frente a uma janela essa cena ela é bem bonita apesar dela não ter uma sincronia muito boa eu já tinha falado em outro vídeo aqui que a sincronia do violino e o que estava acontecendo em cena não era muito precisa e também algumas cenas particulares me incomodaram por Exemplo, você tá vendo uma bomba, você não fica ali com a mão na cabeça olhando, esperando a bomba explodir, sabe? Você sai correndo, ou até mesmo algumas questões que eram muito fáceis. Por exemplo, eles falavam: ah, a gente precisava de alguém que tivesse acesso para um determinado lugar. Aí do nada aparecia um personagem e fala: nossa, aquela menina ela pode ajudar a gente e tudo mais. Então eu achei que tinha algumas soluções muito práticas, muito rápidas ali que acabou me deixando um pouquinho mais distante. Da trama de como é difícil a gente conseguir isso que a gente tenta há tanto tempo. Então ficou muito mais fácil nesse aspecto, mas eu acredito que também. Pra correr um pouquinho mais com a história, porque a gente viu que essa história ela foi contada de forma bem constante aí na quarta temporada. E tem ainda umas questões que é desde a primeira temporada que me incomoda é a forma das falas deles, porque dá pra ver que eles tentam ter uma fala mais informal, inclusive com inclusão de palavrões, mas às vezes eu sinto que não soa muito natural. Ou até mesmo quando eles falam assim, nós somos os superiores, já que eles são inferiores, eles vão ouvir a gente. Essas frases assim, elas acabam ficando muito duras e aí perde um pouquinho da naturalidade mas que nem como eu já falei em outro vídeo meu de 3% é a nossa língua falada, então a gente percebe mais esses trejeitos com facilidade do que uma série de língua inglesa ou outras línguas, alemã dinamarquesa e tantas outras obras aí que a Netflix tem, mas de uma forma geral eu gosto muito da discussão que a série traz e eu acho que é uma discussão que é sempre atualizada sempre presente, principalmente nos tempos de hoje, quando a gente Fala principalmente sobre ganância, sobre você garantir o seu e fazer o possível para você ser um superior, ou até mesmo sobre essa vontade de mudança. Essa vontade de mudança é algo que existe desde a primeira temporada e por isso ali a gente tinha, por exemplo, a causa que queria boicotar o mar alto porque era injusto socialmente com o continente. Então, essa discussão da busca por mudança sempre foi muito presente na série e se fortalece mais ainda aqui nessa Quarta temporada, porque até no momento em que a gente acha que tudo tá perdido e que todo mundo vai morrer, principalmente depois de uma série que. Matou, massacrou tantos personagens aí nessa sua última temporada. A gente vê que todo mundo quer uma mudança ativa, então eu acho que ela tem uma mensagem muito potente e algo que deveria ser prestado atenção. Ao invés de guerrear os dois lados, essa polaridade de superior e inferior, a gente se unir porque todo mundo no final das contas quer mudança e mudança para o bem de todos. E justamente por ser uma série nacional, ela traz uma trilha sonora muito, muito boa e traz toda a brasilidade para a história também, principalmente dentro desse contexto que é discutido na série. Então, a trilha sonora com certeza é um ponto muito positivo e eu também gosto muito dos momentos que eles acabam criando, né, com essas músicas especiais que tem às vezes nos episódios, que nem quando foi aquele episódio do carnaval. Nesse episódio final a gente tem um momento assim também, e além de ser um momento lindo, é um momento que narra o que tá acontecendo. Então, é uma trilha sonora que encaixa muito bem, além de trazer a brasilidade para a série, como eu falei, principalmente porque é uma série nacional. De uma forma geral, essa quarta temporada, eu achei que foi uma boa temporada e realmente o ritmo dela colabora bastante para maratonar. Eu achei que eu não ia conseguir finalizar a quarta temporada em um dia, mas realmente eu não senti os episódios passando, então isso é realmente muito bom e então eu acho que a série ela finaliza muito bem, mesmo que eu tenha falado que seja uma história que a gente já imaginava que iria por esse caminho, e tem alguns momentos ali que a gente consegue adivinhar o que, que vai solucionar ali. Mas deixa você aí nos comentários o que, que você achou dessa quarta e última temporada de 3%. É uma série que vai deixar saudade ou você vai ficar com saudade dos personagens? Vamos discutir. Bem, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça de deixar o seu gostei e compartilhar nas redes sociais. Inclusive, me segue lá, se inscreve no canal e clica no sininho para receber notificação. Para quando tiver um vídeo novo. Te vejo no próximo. Tchau!